Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E eu não sei se aí no seu meio, casa, escola, mas aqui, surgiram vários brinquedos como este, nos mais diversos formatos. O famoso Pop It, isso mesmo, que virou febre entre as crianças. E se eu te contar que você pode aproveitar essa onda do momento para ensinar e divertir ao mesmo tempo? Sou Aline Marius e farei uma sequência de 3 vídeos dando sugestões de atividades de brincadeira para você aproveitar esses materiais e divertir a sua criança ao mesmo tempo. Nesses vídeos vocês terão dicas de atividades de matemática, português e psicomotricidade propriamente dita. Nesse vídeo eu darei 10, gente, 10 top dicas para você trabalhar a matemática com a sua criança e ao mesmo tempo desenvolvê-la e diverti-la. O Pop It é esse brinquedo que tem essas bolinhas que a gente, ao empurrar, dá aquela sensação de estouro, como se fosse aqueles plásticos bolhas da nossa época. Inicialmente, ele foi criado para auxiliar crianças, adultos e até mesmo idosos com alguma necessidade e dificuldade no toque ou coordenação motora, principalmente para crianças com autismo, pois além de propor desenvolvimento sensorial, ele também desenvolve e bastante a atenção, a concentração e a coordenação motora. E assim como este brinquedo tem trazido muita alegria, você também pode me dar muita alegria curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo com seus colegas professores, mamães e papais com crianças, se inscrevendo aí no canal se você ainda não for inscrito e ainda acionando o sininho para que você possa receber todos os vídeos em primeira mão. E a primeira dica que eu tenho para vocês, utilizarei esse no formato de quadrado, é você trabalhar o quê? Noções espaciais. Você poderá criar vários cartões com instruções de como a criança deve apertar as bolinhas. Por exemplo, aqui diz: aperte 2 para a sua direita. A criança irá pegar e apertar 1, 2. Depois, 1 para baixo. Ela dará a sequência da onde ela parou e colocará 1 para baixo. Depois, 3 para a sua direita ainda, ó. 1, 2, 3. E aí ela pede o quê? 2 para baixo. 1, 2. E assim sucessivamente. A criança irá trabalhar muito a atenção, concentração e principalmente noções espaciais e lateralidade, direita, esquerda e assim por diante. A segunda top dica de atividade, você irá utilizar uma canetinha, mas tome muito cuidado para você não usar aquelas permanentes, sabe? Porque com essas convencionais, você pode pegar um paninho com álcool, passar e ele vai tirar tudo o que você escreveu. Nesse primeiro momento, você irá trabalhar sequência numérica. Você colocará todas as bolinhas para o mesmo lado e irá colocar a sequência numérica do 1 até a numeração que você trabalha com a sua criança, do 1 ao 5, do 1 ao 10, do 1 até completar todo o brinquedo. Você vai avaliar a sua necessidade no momento. E aí você pode fazer de repente um ditado, ou a criança faz contando 1, 2, 3, 4, 5, reconhecendo os algarismos, ou você pode fazer um ditado de números. Ah, clique o 22, vai lá e aperta no 22. Aperte no número 13. E aí a criança terá que procurar o número 13 e apertar o número 13 e assim sucessivamente. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16. A terceira top dica de atividade, você irá aproveitar esse mesmo material com essa mesma sequência numérica e irá trabalhar números pares e ímpares. Você pode pedir para a criança clicar em dois números pares, ela vai escolher dois números pares, ou então três números ímpares, ela vai escolher os três números ímpares. Ou ainda, abaixe todos os números pares, a criança vai lá e vai clicar apenas nos números pares. Dessa forma, a gente vai ajudar muito a criança a observar o quê? Que o número par, ele é o que? Consequência de múltiplo de 2, ou seja, ela vai clicar no segundo, vai pular um. O próximo, pular um. E assim, sucessivamente, ficará muito claro para a criança a noção de dependência do algarismo 2 para os números pares. Agora, apenas os números pares. Então, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Que você fez isso? Agora, somente os números ímpares. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A quarta dica de atividade, você irá trabalhar a grafia dos números. Como assim a grafia dos números? Você irá deixar as bolinhas para o mesmo lado e você trabalhará com o lado afundado. Peça para que a criança faça várias bolinhas de papel e você utilizará o Pop It no papel. Você pode, por exemplo, desenhar aqui o número 1, que é o que? 2 para cima e 3 ou 4 para baixo, tá certo? Formando aqui o número 1. E a criança terá o quê? Que contar aqui 1, 2, 3 para cima, 1, 2, 3, 4 para baixo e formar o número 1, colocando as bolinhas de papel que ela mesma fez. Nessa atividade, a criança irá trabalhar a atenção, a concentração, a coordenação motora fina no processo de montar, fazer as bolinhas, entre muitas outras habilidades. A quinta top dica de atividade, você irá trabalhar a operação de adição. Ou seja, você irá montar também vários cartões com várias operações e irá entregar à criança. Esse aqui, por exemplo, você tem o quê? 3 mais 4. A criança irá apertar 3 botões, 3 bolinhas, mais 4 bolinhas. Aí ela vai escolher a cor que ela quiser apertar. 1, 2, 3, 4. O que ela vai fazer? Vai virar e vai observar quantas bolinhas estão levantadas atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ou seja, a criança irá trabalhar a coordenação motora, a atenção, a concentração, o processo de contagem e a operação de adição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muito bem! Pode anotar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Muito bem! A sexta top dica de atividade, você irá trabalhar a operação de subtração. Você colocará lá, por exemplo, 6 menos 3. A criança irá apertar 6 bolinhas, tendo todas elas para o mesmo lado, né? 6 bolinhas menos 3, vira o material e voltam 3 bolinhas. Quantas bolinhas ainda restaram? 3. E assim sucessivamente. Você pode trabalhar várias operações simples com essas crianças e elas vão se divertir bastante. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Muito bem! A sétima top dica de atividade é siga o comando. Como assim, Aline? Muito parecida com a primeira, né? Sim, muito parecida. Só que ao invés da criança receber um cartão com os comandos, ela vai observar o que é que o outro está fazendo e fará igual. Ou seja, você trabalhará com mais de uma criança, trabalhando assim a atenção, a concentração, a percepção visual, o poder de concentração, noções espaciais, porque se o colega está de frente para ela, ela tem a questão do direito, esquerdo, enfim, gente, siga o comando também, é muito legal e muito proveitoso para esse material. A oitava top dica de atividade é você trabalhar o quê? A multiplicação, gente, muito legal, muito bacana. Por exemplo, esse aqui você pode trabalhar a questão do número 6, a tabuada do 6, porque ele tem 6 bolinhas. Mas você pode escolher, por exemplo, vamos trabalhar a tabuada do 4, ou seja, da cor vermelha à cor verde. Ok, quanto é 4 vezes 3? 1, 2, 3... 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, por 4 vezes, até chegar no 4. E aí a criança vai virar e vai contar quantas bolinhas ela apertou. E você pode aproveitar para trabalhar as tabuadas iniciais com a sua criança. 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6, 4, 5. Quantas cores você escolheu, Isa? 6. 4. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantas cores você escolheu, Rafa? 9, 10. 5. 11, 12, 13, 14. A nona top dica de atividade é você trabalhar a operação de divisão. Como assim, Aline? Por exemplo, a criança pode escolher lá, vamos dividir por 2. Quanto é 10 divididos por 2? Ela escolherá 2 cores e irá contar. Uma para cada lado. Vou escolher, por exemplo, aqui o roxo e o vermelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, pronto! Eu coloquei 10 divididos em 2 cores. Quantas bolinhas ficaram para cada lado? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E assim sucessivamente. Qual que você vai fazer, Isa? 15 dividido por 5. E a Rafa? 12 dividido por 3. Isso aí. 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15. E aí, quanto ficou cada cor? O meu ficou cada cor 4. O meu 3. Olha só. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Muito bem. E a décima top dica, gente, é com crianças um pouquinho maiores. Você pode perfeitamente, no lugar de colocar os números, colocar frações e fazer um ditado de frações, trabalhando o quê? Atenção, concentração, conteúdo, trabalhando a nomenclatura de cada fração. A nomenclatura das frações. Então, 2/5, a criança vai procurar e vai clicar no 2/5. 6 décimos. 6 décimos, 8 décimos e assim sucessivamente. Gente, gostaria muito que vocês fizessem e me contassem aqui nos comentários pelo menos uma atividadezinha que vocês fizeram e como foi. E essas foram as 10 top dicas de atividades matemáticas para você trabalhar utilizando o Pop It, a febre do momento. Um grande beijo, pessoal. Até o próximo vídeo.